caso, está tirando o nó, né? Isso. Tira o nó de lá. Aí, no caso, tem quantos centímetros? Essa daqui vai dar 50 vai centímetros. Grande, né? É. Tem a medida aí tudo, certo? Aí. Preparação para varetas de bambu, né? Então, isso aí é a preparação. Ele primeiro faz a medida, tira os gomos. Agora ele vai, no caso, vai lascar, né, Edinho? Isso. Ele vai lascar, ó. Lascou. É isso. Ele vai tirar a medida aqui mais ou menos, ó. Pra passar no... na chapinha, né? Aí. São várias, ó. Bem artesanal mesmo. Ah, é, tem a ponta também, né? Tem que fazer uma pontinha aqui, tá? Como é que tu faz, mais ou menos, aí? Só pra... Então, pessoal, ó. Agora ele faz a ponta. Vendo? Isso aí é a ponta, ó. Porque aí, essa ponta aí, ela consegue passar na... na chapinha, né? É, Muito bem. Então, vai começar o outro processo que a gente vai mostrar aqui para vocês. Colocou a chapinha. Agora essas varetas que ele fez a ponta. Ó, ele encaixa que aquela ponta que ele fez, ó, puxou, ó, são vários tipos de vareta, né, gente? Essa daí no caso é qual? Essa é a 40. Isso aí é pra quê? Pra gaiola? Essa vai pra gaiolinha. Então, tem de gaiola, tem de pipas, tem de palito de churrasco, né? Isso. Deixa eu ver aqui como é que ficou aqui. Caramba! Perfeito, hein? Olha a rapidez que ele faz. Puxou! Tá redondinho assim. É. Muito bom. No final fica essas ruins aqui, ó. Esse é o resto. Essa é a munha, né? Aí no caso, olha aqui, ó. Isso aí no caso é um milheiro, né? Ó, um milheiro, ó. Pronto. Essa é pra gaiola. Então, hoje é só jogar no... nos grupos de venda, né? Né? Aqui tem o quê? Mais ou menos o quê? Mil varetas. Mil varetas. Toda preparada. Isso aí. Valeu, obrigado.